eu acredito que está sendo uma grande iniciativa por parte da Narsa, por parte da Yara, aqui no estado de Goiás, aqui em Rio Verde. Está dando para a gente esclarecer bastante dúvida nessa área de financiamento na construção civil. A parte mais relevante é saber das inúmeras possibilidades que eu tenho dentro da parte de obras financiadas. São informações que eu não tinha e hoje o Intensivão me proporcionou acesso a essas informações. E isso vem para agregar, com certeza, todo o nosso conhecimento, até para repassar aos nossos clientes na nossa rotina diária. Acabamos de finalizar o nosso primeiro treinamento de construções financiadas de Goiás e queremos agradecer os nossos patrocinadores que apoiaram esse evento e confiaram em nosso projeto. Obrigada a todos que participaram, que estiveram conosco o dia todo. Obrigada também ao palestrante Fernando, que fechou com chave de ouro esse evento, que é o maior evento da construção financiada de Goiás.